Onde é que a sua ovelha se meteu dessa vez? Acha divertido me fazer subir até aqui, Guji? Passar-se em chamas que não se queima. Moisés. Moisés. Estou aqui. Não se aproxime mais. Tire as sandálias dos pés, porque o lugar que está pisando é Terra Santa. Quem é você? Eu sou o Deus de teu pai, o Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. Não tenha medo. Tenho visto a aflição do meu povo no Egito, e o clamor dos filhos de Israel chegou até mim. Sei que estão sofrendo e sendo oprimidos. Por isso, desci para livrá-los das mãos dos egípcios e levá-los para uma terra boa e ampla. Terra que emana leite e mel. Chegou a hora de voltar, Moisés. Eu te enviarei ao faraó para tirar o meu povo do Egito. E quem sou eu para ir até o faraó e tirar do Egito os filhos de Israel? Eu serei contigo. E a prova de que foi enviado por mim será esta. Depois que tiver tirado meu povo do Egito, vocês me prestarão culto neste monte. Mas, senhor, quando eu disser que o Deus de seus pais me enviou e perguntarem o seu nome, o que eu direi? Eu sou o que sou. Deve dizer a eles, eu sou, me enviou a vocês. Esse é o meu nome eternamente. E assim serei lembrado de geração em geração. Agora vá. Reúna os líderes de Israel e diga a eles: o Senhor, o Deus de seus pais, o Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, apareceu a mim e disse: vi o que estão fazendo com meus filhos. E eu os tirarei da escravidão e os levarei para a terra prometida. Se não quiserem me ouvir? Eles ouvirão. Você irá até o faraó
e lhe dirá que o Deus dos Hebreus veio ao seu encontro e pedirá sua permissão para ir ao deserto prestar sacrifícios a mim. Eu sei, porém, que o rei não os deixará ir se não for obrigado. Então, eu estenderei minha mão e ferirei a terra do Egito com o meu poder. Depois que conhecerem minha força, as maravilhas de que sou capaz, os deixarão partir. E não sairão de mãos vazias. Os egípcios se despojarão de seus bens e os darão aos hebreus. Senhor, eles não vão acreditar que Deus apareceu para mim? O que é isso em sua mão? No cajado. Jogue-o no chão. Pegue-a pela cauda. Vamos, pegue. Agora ponha sua mão no peito, por debaixo de sua veste. E retire-a novamente. Faça isso mais uma vez. Se eles não acreditarem em você, nem se convencerem com o primeiro sinal, talvez creiam na evidência do segundo. Se ainda assim duvidarem, derrame um pouco da água do Nilo em terra seca, e ela se transformará em sangue. Ah, Senhor, eu não saberia o que dizer e nem como dizer. Tentei apartar uma vez dois hebreus brigando. Nem me ouviram. Quem você acha que fez a boca do homem? Não sou eu o Senhor? Vá e faça como ordenei. Serei com a tua boca e te ensinarei o que há de dizer. Senhor, por favor, envie quem tiver que enviar, menos a mim. Você não tem um irmão chamado Arão, o Levita? Arão? Ele tem jeito com as palavras e vive entre os filhos de Israel. Arão te ajudará.